antes delas a plaque. De Quema, De Cruz, Fegaray. Aplaudida pela torcida brasileira. Aqui na rede da Holanda. Olha a Garay fazendo um ponto sem... Fantástica, Jack. Garay, pra acabar. Ponto brasileiro. Que espetáculo aqui, Milão. Camila Torquete sacou. Essa bola chegou na Fernanda Garay. Everything into that. Vem para brigar pelo título a equipe do Foz. Tem alguns adversários aí pelo caminho complicados, mas tem bola. Off the block.